E olha só, bronzeamento artificial, gente, essa é uma dúvida aqui que eu também tenho. Bronzeamento artificial é totalmente seguro ou pode trazer problemas futuros? Boa tarde, doutora Beatriz. Olá, boa tarde, Maíta. Muito obrigada pelo convite, é um prazer estar aqui de novo com você. Hoje, nesse final de semana especial de Dia dos Pais, então antes de começar a conversar aqui com vocês, queria deixar o meu abraço, um beijo para todos os papais que estão aqui nos assistindo hoje, principalmente para o meu pai, o Eder Filito. Pai, um beijo, te amo. Bom, gente, então qual que foi a pergunta de hoje? Doutora, o bronzeamento artificial, ele é totalmente seguro ou ele pode trazer algum problema futuro para a minha pele? Gente, a resposta é, ele pode trazer um problema futuro. Por quê? A gente sabe que a pessoa, o paciente que se expõe ao bronzeamento artificial, ela está se expondo a altos níveis de raios ultravioletas, principalmente UVA. E esse UVA, ele é capaz de bronzear, mas também de causar o envelhecimento cutâneo e o câncer de pele. Então, hoje em dia já existe muitos, né, múltiplos aí, artigos, trabalhos científicos que comprovam que pacientes jovens, que são os principais pacientes que se expõem ao bronzeamento artificial, aumentam a incidência aí de ter câncer de pele. E quais são os outros fatores de risco? Pacientes que têm um fototipo baixo, ou seja, aquela pele que ao se expor ao sol ela não se bronzeia, ela se queima, que tem olhos claros, cabelos claros, pacientes com sardinhas, pacientes ruivos, assim como aqueles pacientes que se expõem a múltiplas sessões de bronzeamento artificial pela dose acumulativa dos raios UVA, ou pacientes que já retiraram câncer de pele previamente ou que possuem familiares com história de câncer de pele positiva, tá? Então, a gente sabe que eles podem ter, principalmente, o câncer de pele do tipo não melanoma, carcinoma basocelular, seguido pelo carcinoma espinocelular e pelo temido e mais letal câncer de pele do tipo melanoma. Fora o câncer de pele, então, esse paciente também, ele vai ter, né, um fotodano com destruição ali, dano de colágeno, elastina, então vai ter um envelhecimento cutâneo precoce com surgimento de ruguinhas, assim como outros problemas, como as manchinhas e queimadura, tá bom? Então, gente, toda vez que a gente pensar em se bronzear, a gente tem que saber que vai estar ocorrendo um dano celular. Então, não realize bronzeamento. O que está permitido e liberado é a exposição ao sol antes das 10 da manhã, após as 4 da tarde e sempre, sempre, sempre com protetor solar. É isso, gente. Um beijo e até mais. Obrigada pela participação, doutora Beatriz.